Mas foi bom demais, eu saí de lá e ficou carnaval. Onde o Reginaldo falou com o Gilberto que ele lá acabou que não foi, foi nada? Ainda ficou carnaval. Não, mas ontem também não dá pra gente ir lá, não. Nós vem embora e ainda ficou carnaval. Pedirão, vem embora que tá ligando pro...